is this? Hey guys, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Então, gente, no vídeo de hoje nós vamos ter playlist perfeita, maravilhosa. Enquanto eu coloco unhas postiças. Isso mesmo. Eu quero ver pra mim tocar depois. Provavelmente eu não vou tocar essa semana, né? Mas é isso. Dá vontade. E, assim, eu selecionei, tipo, músicas que estão conhecidas, músicas que eu ouço. E algumas que estão bem conhecidas eu, tipo, até colocaria, mas são realmente muito, muito, muito pesadas. Então, por isso que eu não coloquei, entendeu? Tipo, eu optei por não colocar. Mas, ainda assim, tem umas bem legais. E é isso. Então, a primeira música é do Cowboy e se chama Invite Me. É muito boa. A próxima música é Lewis Ross, Now That You Are Gone. Ela é muito linda, sério, só choro. Essa é pra chorar no banho, mas tá, tá bom. You're gone. It's been a long, long time since I have seen your face. It's been a long, long time since I have felt your skin. Okay, vamos para a próxima. É do John Mayer, Free Fallen. Eu vou deixar o nome das músicas aqui, mas lindo, perfeito, maravilhoso, zero defeitos, é isso. Curta uma música. E, bem, a última e essa daqui vocês podem pesquisar a tradução. A primeira não, e eu vou falando o que vocês podem. Isso. Eu juro que eu tento. Eu juro. Mas vamos lá. She's a good girl. Loves her mama. Loves Jesus. And America too. She's a good girl. Crazy about Elvis. Loves horses. And her boyfriend too. Yeah, yeah. Ok, a próxima música é do The Weeknd e se chama In Your Eyes. É muito boa. E essa vocês podem pesquisar a tradução. Linda. When I look at you in your eyes, I see there's something burning inside you. Oh, inside you, in your eyes, I know it's a song. Próxima música, gente,
próxima música é do Lewis Capaldi, Someone You Loved. Mano, essa música é pra quebrar qualquer um. Não tem defeitos. O único defeito é que você chora ouvindo ela. É muito triste. Mas é linda, entendeu? Pesquisem a tradução. Cara! Escape now the day bleeds into nightfall and you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved, and I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall. Okay. Vamos para a próxima música, antes que vocês chorem comigo. Mas, essa é mais uma animadinha, tá? É, vocês podem pesquisar a tradução, se vocês quiserem. Se vocês quiserem, assim. Não é tão assim, mas também não é, né? Não sei. Depende do ponto de vista de vocês. Mas é isso. Ok, vamos lá. Gente, se eu estiver falando muito baixo, eu não sei. Um dia eu vou testar com fone, tá? Cara, esse vizinho tá... Tinha que ser hoje. Hoje, entendeu? Mas é isso. Vamos lá, né? Na fé, na luta. I'ma get lazy. I got the mojo deal. We been trapping like the 80s. She signed a nigga soul. Got cash, yeah. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never sell my soul. And I can back that. And I really wanna know. Okay. Gente, eu não deixo muito tempo assim na música, sabe? Porque... toda bagulhada do YouTube e tal. Aí eu tenho medo de excluir de... Enfim. Não sei se vai... Tá dando certo aqui, né? Mas a gente continua. É isso. Vamos para a próxima música. Qual é a próxima música? Lil Tecca. Love Me. Essa vocês podem pesquisar se vocês quiserem. Tá bom, é, né? You had a party starting when I want you. So do you want me? If I said I love you, would you love me? I can never dub you, but can you dub me? Yeah, I wanna fall in love, I don't think it's for me. Hope you know I want you, so do you want me? If I said I love you, would you love me? I can never dub you, but can you dub me? Yeah, I wanna fall in love, I don't think it's for me. I ain't no regular nigga. Okay, let's for the next music. Próxima música é do A Book with the Hoodie. É, se chama Look Back at It. Assim, vocês podem pesquisar a letra se vocês quiserem. Não é tão pesada comparada às outras. Que. Enfim. Mas é isso. With me. These girls ain't really no good for me. Yeah. Da, da, da. Yeah, got a new biz that I ain't promoting. Yeah, all of my friends love money doing. Let me tell you something about my life. And every single chain in my diamond rings. Então, gente, vamos pra próxima música. Que é Worth It, do YK Series. Deixa eu falar assim. Mas, essa daqui é muito boa. Vocês podem pesquisar a tradução. Ela é um pouco fofa. I will give you the world, baby girl. You just gotta be worth it. You don't gotta be perfect. You
dude, it's gotta be worth it. Yeah, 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 yeah. I will give you the world, baby girl. Dude, it's gotta be worth it. Yeah. Okay. Vamos pra próxima. A próxima, ai gente, eu amo essa música, ela é muito legal. É Party Girl do Stay Solid Rocky. I don't know. But that's it. Vamos lá. A party girl, she just want fun too. They say you ain't wifey type, but I don't care, I want you. She like to do drugs too, she in love with guns too. They say you too piped up, but I think that I love you. So I'm a party girl, she just want fun too. They say you ain't wifey type, but I don't care, I want you. She like to do drugs too, she in love with guns too. They say you too piped up, but I think that I love you. Então, gente, essa é a última música. Então vamos terminar de fazer a unha. Jesus Cristo, peraí. Eu vou baixar um pouco, porque eu não sei se vocês vão conseguir me ouvir. Mas enfim, se vocês quiserem a parte 2 de playlist, comentem muito, compartilha, curte, enfim. Porque, cara, eu amo fazer playlist, de verdade. E... enfim, se vocês quiserem uma parte 2, eu venho com mais músicas, assim, bem variadas. E é isso. Aí a próxima eu venho mostrando meus gostos pra vocês. Esse também é meu gosto, né? Mas, enfim. Se vocês me pedirem a próxima, eu já tenho a próxima até preparada. Porque, assim, eu não tinha terminado nem a uma, eu já tava pensando na segunda, né? Porque, cara, é sério. Quando eu falo que eu amo playlist, é porque eu amo. Eu amo música, entendeu? Então, eu tenho várias músicas. Se vocês me pedirem, estou armada. E, bem, gente, eu acho que é isso, cara. Eu não sei se esse vídeo ficou com áudio melhor, eu espero que ele tenha ficado. É porque, tipo, se eu gritar mais, entendeu? Vai machucar toda minha garganta, porque, na moral. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Senhor amado, não sei se essas unhas vão dar tão certo. Eu já fiz ela uma vez. Deram certo sim, mas é porque, tipo, eram do tamanho do meu dedo. Aí, pra colocar essas, eu tive que ajustar. Que eu tive que aproveitar que essas eram as últimas. Aí eu já usei logo elas, né, que tava com vontade. Mas enfim. Gente, sério, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu tô muito ansiosa pros próximos vídeos. Eu acredito que vocês vão gostar muito também. Vai ter vídeo, assim, dando spoiler, né? Não só de playlists assim, mostrando pra vocês, mas Spotify, enfim. Sem mais. E vai ter vídeo de roupas também. Eu tô muito ansiosa pra gravar esse vídeo, porque, cara, eu amo moda. Então, é isso. Agora eu vou pintar essas unhas. Ficou assim, gente. Eu sei lá, né? É grande, eu sei. É grande, mas é isso, né, gente? Unhas bonitas, né? Mas enfim, eu gostei muito de fazer esse vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado. Eu não vejo a hora de gravar os próximos vídeos do canal. Mas não esqueçam que eu posto vídeo toda quarta. Quarta eu ainda não defini o horário. Então, de qualquer maneira, ative o sininho pra receber os da quarta. E também deixa o like, porque se você não deixar o like, o YouTube não vai entender que tu tá gostando, que você quer receber os outros vídeos, enfim. Mas de domingo eu posto às 4 horas. Se não sai às 4 horas é porque deu algum erro. Mas normalmente é às 4 horas. E é isso, gente. Se inscreve no canal, deixa o like,
compartilhe o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E comentem aí se vocês querem a playlist parte 2. E é isso. Olha, gente, minha maquiagem. Me esforcei pra fazer, tá? Valorizem aquelas. Até o próximo vídeo. Amo vocês. E falou. Falou.